A nossa equipe se encontra neste exato momento aqui, frente à Escola Municipal Vinola Corvina. Obtivemos informações através também de um vídeo, que é uma confusão entre dois alunos na saída do horário escolar, nesta semana, aqui com frente à escola. Com base nas informações, a nossa equipe veio conversar com o diretor e ele nos prestou informações importantes sobre esta confusão. Uma briga desses dois alunos já antiga. Um dos alunos tem 17 anos e o outro 15 anos. Eles acabaram se estranhando lá dentro da escola. A direção chamou os dois, ligou para o Conselho Tutelar, ligou para a Guarda Municipal também, para evitar o pior. Aqui em minhas mãos se encontra um ofício que a direção fez à Polícia Militar do 23º Batalhão, pedindo rondas da polícia no final do horário. Pelas informações, a polícia não cumpriu. Nós vamos entrar em contato com o Major Milton para saber o que aconteceu. O certo é que os dois alunos estão identificados pela escola, os pais também, e que a escola, em contrapartida, irá tomar de providência a expulsão e a transferência deste aluno mais velho, que consumou aquilo que ele prometia, que era de bater. Mas o pior, ele prometeu até mesmo de morte, segundo as informações, este aluno mais novo. Não sabemos se a família deste aluno mais novo, que foi a vítima, tomou alguma providência junto à delegacia. Haja visto, seu filho foi ameaçado de morte por este aluno de aproximadamente 17 anos.